Boa noite, meus amigos e minhas amigas, bem-vindos a mais um Redcast, o podcast do Gran Curso Online de redação. E hoje, continuando com o assunto meio ambiente, agora com dois convidados, um que vocês já conhecem, o professor Augusto Morelli, novamente a pedidos, e mais um professor novo aqui com a gente, o professor Jean Carlo, muito bem-vindo ao nosso Redcast, podcast do Gran de redação. E pessoal, lembrando, o assunto meio ambiente é um assunto que está valendo não apenas para concurso do IBAMA, para concurso do ICMBio, mas para qualquer concurso que cobre atualidades na prova discursiva. Atualidades é fácil, né, trazer o assunto meio ambiente. Boa noite para vocês dois, meus amigos professores. Boa noite, obrigado aí pelo convite. É um prazer estar aqui nessa mesa com grandes especialistas aí. Não em meio ambiente. Mas, galera, a gente combinou, né? Ou seja, vocês estão assistindo ao Redcast, né? A galera que combinou, né? Na verdade, foi uma sugestão do professor Augusto, né? Que a galera aderiu, foi falar sobre matrizes energéticas e como que isso pode ser eventualmente cobrado numa prova discursiva, sobretudo do IBAMA, né? O ICMBio também está aí com uma prova uma semana depois do IBAMA. Mas também, como eu sempre falo, em atualidades. Então não importa, né, a banca que você estiver fazendo concurso, se for atualidades para concurso, ou alguma banca eventualmente pode chamar de conhecimentos gerais, pode cair esse assunto meio ambiente sempre muito forte. E eu queria fazer um pedido para você, professor Jean, já que você é o novo aqui, né, na nossa mesa, para a gente começar aqui dando um pontapé inicial no assunto. Talvez alguns dos nossos ilustres alunos que estão nos assistindo, eles não saibam o que é uma matriz energética, o conceito de matriz energética, e o que você diria que dá para a gente falar sobre essa definição de matriz energética que um aluno precisa saber, seja um aluno, né, mais especializado para o concurso do IBAMA ou até um aluno que for fazer uma prova de atualidades. O que ele precisa saber, o básico? Redação, normalmente você precisa saber o básico, né? Você não precisa aprofundar muito. Então, matriz energética é um assunto que tem que tomar cuidado com um peguinha muito comum, que é diferenciar a matriz energética da matriz elétrica, né? Então, a matriz elétrica é aquele conjunto de fontes de energia que são a energia que a gente usa na nossa eletricidade, né? Fontes produtoras de eletricidade. Já a matriz energética, ela inclui a matriz elétrica e também a energia utilizada nos transportes. Então, ele é um conjunto mais complexo, né? A matriz energética contém a matriz elétrica. Certo. Pessoal, para quem não conhece o professor Jean, o professor é perito da Polícia Civil aqui do Distrito Federal, né? O professor Morelli você já conhece, né? Já é de casa aqui, o cara... O cara é o cara do IBAMA, né? Professor, boa noite para você. Como é que você está hoje, meu amigo? Boa noite, professor Léo. Boa noite, professor Jean. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Estou sempre com esse gás para bater um papo com vocês aqui, né, cara? Sempre na correria, né? Apesar do horário, mas assim, com muita disposição de ajudar a equipe que está preparando o pessoal e principalmente disposição de ajudar os alunos que a essa hora estão nos assistindo, né? Poderiam estar vendo outras diversões, outras coisas, estão imbuídos aí desse propósito árduo de enfrentar um concurso. Portanto, eu acho que a gente tem que dar nossa contribuição e é o que nós estamos fazendo aqui agora. E eu gostei que você falou outras diversões. Então, você está aí dizendo que aqui é divertido. Para mim é. Para mim é sempre uma diversão, no bom sentido também. Tá? Pois é. Mas, a partir dessa definição do professor Jean, o que a gente pode falar sobre a matriz energética do Brasil? E aí, ela está próxima das boas práticas internacionais, de um padrão ouro, do que deveria ser a matriz energética de um país, ou a gente está muito longe disso, professor? Olha, primeiro, foi muito oportuno o professor Jean fazer essa distinção, porque eu já tinha tido até essa ideia hoje. Falei, olha, eu devo lembrar o pessoal que matriz elétrica não é matriz energética. E é uma pegadinha que, se escorregar, é fácil. Fácil. Né? Fácil. Eu escorregaria, com certeza. Não sou dessa.
Então, eu já estava escorregando aqui, né? Já que me segurou aqui em pé, então, porque eu estava caindo. Achei muito oportuna, muito oportuna essa observação. E, bom, aí a gente tem que fazer aqui um apanhado das circunstâncias e do que é que nós estamos vivendo hoje, né? O Brasil assumiu compromissos em Glasgow e se comprometeu a neutralizar nossas emissões de carbono aliás, ele deveria se comprometer a 2050, mas bateu no peito e falou, deixa que eu chuto, e diz que vai neutralizar as nossas emissões de carbono em 2030. Muito pouco provável que isso vá acontecer. E não é... por vários fatores que inclusive independem do Ministério do Meio Ambiente. Tá ali, né? Exato. 8 anos. Isso independem até do Ministério do Meio Ambiente, do governo brasileiro, porque tem um cenário internacional aí a ser enfrentado, de forma que eu achei assim um otimismo exagerado, né? Um voluntarismo, vamos dizer, eu não preciso mostrar serviço, não, que 2050, agora é 2030. Okay. Perfeitamente. Tá, sumiu lá. Aquilo é promessa, não está escrito em lugar nenhum mesmo, né? Sim. Então, enfim. Palavras do vento levam. Exatamente. Se não cumprir, não acontece nada também. Exatamente, não há nenhuma sanção, né, para essas promessas vãs. Então, mas o que nos cabe refletir? Que, a despeito, né, de nós termos uma matriz elétrica hoje preponderantemente limpa, 83% da nossa matriz elétrica é de energia renovável. Eu acho isso um feito. E 63% com energia hidráulica, 10% hoje já com energia eólica, aproximadamente outros 10% com vapor, derivado de bagaço de cana, queima de resíduos, essas coisas todas, embora também sejam emissores de CO2, mas não são combustíveis fósseis, né? E temos aí a matriz solar, que ainda oferece muito pouco ainda, mas com uma possibilidade muito grande de crescimento, com 1%, e também de pouca relevância, mas preponderantemente nós trabalhamos com energia hidráulica. Sim, lembrei, o gás natural, que é convertido também em energia elétrica, sendo que dessas aí, renováveis, propriamente dito mesmo, seria os 63% da energia hidráulica, os 10% da eólica e 1% da energia solar. As outras... eu diria que são energias de oportunidade, mas não necessariamente renováveis. Enfim, se no âmbito da matriz elétrica nós somos vanguarda no mundo, porque isso, comparado com outros países, nós estamos falando com uma diferença assim, muito acentuada. Na Europa, nos Estados Unidos, a produção maciça de energia elétrica é produzida com carvão vegetal, petróleo e usinas nucleares. Sim. Né? Eles não dispõem dessa imensa rede hídrica que o Brasil possui, né? E que ainda possui potencial nessa área, e depois a gente pode até falar sobre isso, mas que já hoje menos aproveitado por outras razões. Então, comparados com outros países, no ponto de vista da produção de energia elétrica, nós estamos disparados, um país que eu diria como um exemplo, um padrão a ser seguido, embora tenhamos modelos que não podem ser seguidos por todos, justamente porque não tem esse potencial hidráulico que nós temos, né? Mas, de qualquer maneira, a gente teve essa ótima iniciativa de aproveitarmos nosso potencial hidráulico, quando poderíamos estar pensando em coisas até mais fáceis, né? Vamos fazer tudo a carvão, vamos fazer tudo a base de petróleo. Mas o Brasil fez uma escolha inteligente, se antecipou a problemas que viriam a ocorrer muito tempo depois, e há somente um porém nessa questão, né? Ficamos dependentes das mudanças climáticas. Esse ano, por exemplo, nós estamos vivendo uma crise hídrica que se acentuou drasticamente, inclusive nos últimos dias. Hoje eu estava ouvindo sobre a seca no Rio Grande do Sul,
né? Uma coisa que está chegando eu acho que num outro podcast aqui eu comentei sobre minhas viagens no sul ano passado. Sim. E praticamente há um ano que não chove no Paraná, em Santa Catarina, Rio Grande do Sul. E ontem nós tivemos temperatura de 43 graus no Rio Grande do Sul, uma coisa que para eles é impensável, embora tenham já ocorrido, mas com uns passamentos assim, de tempo muito longo, né, ao longo do tempo, enfim. Então, nós estamos aí ameaçados por um déficit ou por uma crise hídrica que pode nos afetar no futuro, como nos afetou esse ano, com mais intensidade, jogando por terra essa nossa vantagem, né? Então, hoje eu tenho a vantagem de produzir com uma matriz hidráulica. Me permite uma parte? Vários. Vários, obrigado. Senão eu continuo. Eu lembro que a gente conversou, o professor Jean, a gente estava conversando no podcast passado, eu e o professor Augusto, e ele falou sobre eventos extremos, né, eventos climáticos extremos. Eu queria perguntar para vocês dois se o que está acontecendo no Rio Grande do Sul agora pode ser considerado dentro daquele escopo de eventos climáticos extremos, que foi um assunto que a gente tocou, né? Ou seja, que o professor Augusto mencionou sobre esses eventos acontecerem com uma frequência maior do que era típico, né? E se a gente pode classificar isso, se um aluno pode levar isso para uma prova discursiva, como esse exemplo, até porque a banca gosta de exemplos ali cotidianos. Depois eu tenho outro comentário para fazer também. Eu acho que o caso do Rio Grande do Sul, como aluno, não levaria como evento extremo para a prova. Certo. Em que pese eu achar que é, mas é um risco. Uhum. Agora, tem, por exemplo, o caso da seca do ano passado, que não ocorria há 91 anos. Na verdade, ela nunca tinha ocorrido, porque a nossa série histórica tem 91 anos. Então, desde que a gente monitora, ela Sim. foi a maior seca já registrada. Então, esse, com certeza, é um evento extremo que vale a pena levar para uma prova, né? Uhum, entendi. E ele tem consequências terríveis, como o professor falou, para o nosso sistema, para a nossa matriz energética, principalmente matriz elétrica, por causa das condições das nossas usinas hidrelétricas. A gente tem dois tipos de usinas hidrelétricas, né? As a fio d'água e as com reservatório. Uhum. Essas a fio d'água, como ela não acumula água, ela gera conforme a vazão dos rios. Uhum. À medida que o rio baixa a vazão, essa geração diminui. Se esse rio seca, essa geração para. E até o reservatório, que em tese é um pouco mais estável, como ele tem usos múltiplos, ou seja, não é só a geração da energia, abastece uma cidade, ele trata um esgoto, tem o pessoal que vive da pesca, então ele não pode ter a sua vazão toda destinada à energia elétrica. Sim. Então, se ele baixa muito, a geração de energia elétrica também tem que diminuir. E isso causa um problema todo no nosso sistema, né? Que a gente passa a ter uma insegurança energética. E aí vai o Brasil ter que comprar energia do Paraguai, da Argentina, por exemplo, ou ter que ligar as térmicas, que são a carvão, a gás ou a óleo diesel, que são mais poluentes, não são renováveis, que além de poluir, aumenta o custo, né? Então, por exemplo, semana passada, ou foi na segunda-feira, se não me engano, o governo editou um decreto permitindo o empréstimo para aquisição de energia elétrica. E esse empréstimo a gente vai começar a pagar em 2023 ao longo de 5 anos. Então está garantido que nós vamos ficar pelo menos mais 5 anos pagando energia mais cara por causa da crise do ano passado, associado aí à falta de planejamento do governo. Certo. Não só desse governo, né, do Estado como um todo na sua matriz. Uhum. Que o hidráulico é muito bom, mas nos deixa refém do clima, né? E o clima mudando, a gente tem que se adaptar junto com ele. Entendi. Então você diria que tem um potencial para acontecer o que está acontecendo no Cazaquistão, aqui, ou seja, as revoltas populares aqui para os próximos anos, a gente tem aí uma perspectiva de aumento do valor da nossa conta de energia elétrica, e isso pode gerar aí uma certa satisfação popular? A insatisfação, com certeza. Se você... os dados apresentados pelo IBGE mostram que aproximadamente 40% dos consumidores têm algum tipo de inadimplência com energia elétrica hoje.
Então, ou a pessoa atrasa uma conta de luz, ou atrasa várias, tem corte sucessivo, corta, volta, paga, sei. E aumentando o preço, a tendência é essa inadimplência ir aumentando, né? Sim. A gente teve uma situação semelhante com gás de cozinha, que teve um aumento aí na ordem de 60% em um ano, e aí fez uma parcela da população migrar do gás para a lenha. Voltamos um século. Uhum. Então, provavelmente, pode ser que aconteça de novo esse corte sucessivo de energia e o pessoal voltar para a lamparina. É possível, porque se aumentar no jeito que vem aumentando, sem um contraponto aí do governo para ajudar, vai ficar complicado. Entendi. Eu estou fazendo essa pergunta para você. Sei que talvez não seja exatamente a tua área de expertise, mas como vocês dois são especialistas em meio ambiente, vou trazer esse assunto justamente porque no tema 3, né, que é o analista ambiental, tema 3 do IBAMA, você tem uma linha ali no edital, que é uma linha que eu achei assim, ela é muito pequena, mas ela é gigantesca na prática, que é a parte de economia, de economia relacionada ao meio ambiente, né? Então, assim, quando inclusive eu estava fazendo o podcast na semana passada com o professor Augusto, estava rolando, né, a revolta ali no Cazaquistão, né? O pessoal estava quebrando tudo lá justamente por conta de um aumento abrupto ali do preço do gás, né? E o que aconteceu, pelo menos até onde eu me informei, foi que o preço do gás lá ele era subsidiado, o governo parou de subsidiar, pelo menos no volume que subsidiava antes, e aí o preço praticamente dobrou. Então, assim, galera, o que a gente está vendo aí, né, é uma situação na qual a nossa energia, né, nosso gasto energético aí vai, né, nosso gasto financeiro com a energia vai só aumentar. Mas tem uma pergunta, apareceu uma pergunta aqui, dá para rolar o chat para cima aí? Uma pergunta boa de relacionamento com... Não, tá aqui, ó. Olha lá, é muito arriscado relacionar esse assunto, né, das represas com mudanças climáticas? Você acha para prova ou... Vocês acham que é uma coisa válida? Eu acho que é um raciocínio válido, sim. Porque, não só mudanças climáticas, né? Você pode relacionar até o contexto de desmatamento do Brasil, né? com o regime hídrico, hidroclimático, e, consequentemente, com a vazão das nossas represas e a geração de energia. Então, existe o conceito dos rios voadores, né, que são oriundos da evapotranspiração da floresta amazônica, geram uma nuvem de vapor que ela atravessa o centro-oeste, vai até o sudeste, dependendo, chegando até o sul. Quanto menos floresta, menos evapotranspiração, menos água, menos chuva aqui no centro-oeste e no sudeste, onde estão os principais reservatórios. Uhum. Então, essa conta... relativamente simples de fazer. Se você destrói lá, nós estamos sendo afetados aqui diretamente no bolso, que é onde você perguntou, com o aumento da tarifa. Pois é, pessoal. Então, professor Augusto, quer adicionar? Pouca coisa para adicionar, porque o Jean já deu uma aula bem. pois é. E é muito bom quando a gente tem uma outra pessoa da mesma área porque aí a gente não precisa ficar lembrando de certos detalhes que a pessoa já lembrou para você, ó, é mesmo, cara. Então, ela te poupa de certos. Você estava gravando hoje, né, para a galera. Você já tá com o certo. Mas hoje eu tô, minha vibe hoje está na economia, sabe? Porque hoje eu estava falando justamente de desenvolvimento econômico e biodiversidade, então eu estudei muita economia essa semana e tal, enfim. Mas até a proposta para a mesa, cara. Não. Mas só assim, reforçando, né, o que o Jean disse, vale lembrar que o Brasil tem a segunda economia, a segunda eletricidade, o custo de energia elétrica mais caro do mundo. Apesar da nossa matriz limpa, apesar da nossa abundância de água, o nosso custo de produção de energia elétrica ainda é muito caro, principalmente pelas deficiências que estão ocorrendo no sistema em função de diminuição de fluxo, né? Então aí você tem que acionar a termoelétrica,
você tem que, em caráter de urgência ou para dar uma freada no consumo, você eleva uma bandeira, bota lá uma bandeira amarela, uma bandeira vermelha, de forma que hoje a nossa energia é caríssima e ela só perde para a Alemanha, que produz praticamente sua energia toda a base de energia nuclear e ainda um resíduo aí de energia termoelétrica. Então, só isso já dá um sinal de quanto nós estamos vulneráveis, né? E a propósito de eventuais insatisfações, revoltas, essas coisas todas, basta a gente lembrar que o governo instituiu o Vale Gás. Quando o governo começa a instituir essas gambiarras, vale leite, vale gás, vale isso, é porque a coisa está mal. E você não está conseguindo, né? Você não se planejou, você foi pego na contramão. E aí, como é que você faz para diminuir ou aliviar essa tensão que se cria, né? Então, você lança mão desses expedientes, né? Que são extraordinários, vamos dizer assim, no sentido de que não foi planejado, de criar, por exemplo, o Vale Gás. Eu estou esperando eles criarem o Vale Gasolina, porque eu, para vir aqui hoje, eu estou sentindo mais do que há um mês atrás. Então, sim, preciso de um Vale Gasolina também. Então, brincadeira, né? É, lógico, mas o que eu quero dizer é que realmente... Brincadeira com um fundinho de verdade, né? Mas a gente... porque hoje também você se queixar diante da multidão de desassistidos, né? Pega até mal, né? Sim, sim. Então claro. a gente tem que fingir que está tudo bem, né? Mas como a gente sabe, na verdade, todos têm direito, né? Claro. Mas voltando aqui, então, a energia propriamente dita, em todos os sentidos, não só na energia elétrica, na matriz energética, aí agora, voltando, né, para o início da nossa conversa, ela é tema de tensão permanente no passado, no presente e com tendências a se tensionar mais no futuro. Isso foi uma piada que você inseriu aí na sua fala ou foi completamente involuntário? O quê? Falar que é tenso, tensão. Não, é verdade. Sobre... Não, falando sobre energia, você falou que é tenso o negócio. Acabou dando trocadilho, né? É, eu tô aqui pensando, caraca, olha como é que o texto do cara é ensaiado, né? Você tá vendo, né? Olha só. Eu tô aqui. Porque você sabe, já que você tá da tensão do Cazaquistão, e que a Rússia enviou para lá soldados, porque é pelo Cazaquistão que passam os gasodutos da Rússia que abastece a Europa. Sim. Então, olha como é que está tudo interligado, de certa forma, né? Você tem uma crise energética que envolve não só um país, mas um continente, dois, né? Então, assim, só acho, e aí eu reforço o que o professor Jean já disse, para tomar muito cuidado com esses assuntos, para a gente não escorregar em algumas coisas, porque às vezes a gente, no afã de querer escrever uma coisa, né? Então a gente acaba cometendo um erro que comprometa a resposta. Então eu diria que, assim, nesse tema, vamos ser objetivos, vamos evitar chutar, né? E prestar bastante atenção para não se confundir com coisas que se parecem, mas que não são a mesma coisa, né? Pois é, e eu tô querendo usar esse momento aqui para desconstruir uma coisa que me foi ensinada. Eu imagino que eu vou ser desconstruído aqui. Tá, mas eu vou falar o que eu aprendi, né, pelo menos no colégio, enfim, que era o seguinte, que o Brasil tinha, né, um planejamento muito grande nessa questão energética justamente por o sistema ser todo interligado. Você tem o ONS, né, ou seja, você falta luz em um pedaço do país, no outro pedaço do país pode suprir essa falta de eletricidade, enfim, isso me foi ensinado com uma grande vantagem do Brasil, né? uma grande evidência de planejamento e distribuição de energia elétrica, e que seria algo que outros países, né, inclusive países, né, muito mais desenvolvidos do que o nosso, não têm. Isso procede? Isso ainda está valendo? Ou isso já não é mais nenhuma espécie de vantagem econômica? Porque como você falou, né, a gente tem a segunda energia elétrica mais cara do mundo, né? Ou seja, e daí que o sistema todo interligado, né?
É, na verdade, o sistema não é todo interligado. Certo. Ele, se você pegar assim, por regiões, o sistema do Sudeste ele é todo interligado, mas ele não é totalmente interligado com o Nordeste e com o Norte, por exemplo, que isso demandaria linhas de transmissões de milhares de quilômetros. Uhum. É, então, o que acontece? O Brasil teve um bom planejamento, para, inclusive para outras usinas hidrelétricas que até hoje não foram construídas. Mas hoje, ambientalmente, fica cada vez mais difícil você justificar e conseguir aprovar o licenciamento ambiental de uma grande hidrelétrica, principalmente depois de Belo Monte. Uhum. Então, que a opção atual são os microgeradores, as gerações distribuídas. Então, são as PCHs, que são as pequenas centrais hidrelétricas, que são rios menores, mas são normalmente fio d'água, tem esse problema da estabilidade que não dá a segurança para o sistema. Então, saiu até um relatório, não sei se ele foi divulgado oficialmente, mas já está na imprensa, do TCU, uma auditoria do TCU, falando justamente da falta de planejamento do Brasil com relação à segurança energética. E uma das questões apontadas é a falta de interligação. Se a gente pegar, por exemplo, o Nordeste, ele gera aí quase 90% da energia eólica do Brasil todo. E teve períodos que o Nordeste conseguiu ser autossuficiente só com eólica. Se manteve assim, alguns dias do ano, só a eólica segurou tudo. Não precisou de um quilowatt de energia de outra fonte. Uhum. E às vezes quando dá uma baixa hídrica aqui no Centro-Oeste ou no Sudeste, a gente não consegue trazer toda essa energia extra do Nordeste para compensar. Então, o que a gente chama de energia firme, né? que a segurança do sistema fica comprometida. E a eólica ela também tem as suas questões de variabilidade. Tem época do ano que venta mais, que venta menos, aí produz mais, produz menos. Então, o grande segredo de uma boa matriz energética, de uma boa matriz elétrica, é a diversificação. Uhum. O Brasil não pode investir só em uma fonte, ele teria que investir em todas porque elas são complementares. Inclusive na energia nuclear? Na minha opinião, sim. E também em interligação, mais linhas de transmissão, mais transformadores, inclusive até em baterias. Por exemplo, o solar ele só gera de dia. É, então, e ainda no Brasil, o período que mais se consome energia é à noite. Uhum. Então a gente tem esse problema de gerar bem durante o dia, mas não consome, essa energia fica sem uso. E aí quando precisa, não tem. Então se a gente investir em pesquisa para baterias, para acumular essa energia solar, para ela poder ser consumida à noite, também é uma das soluções. Engraçado você citar isso, professor Jean, porque assim, você está falando, né, sobre essa geração de energia solar, eu estou pensando assim, mas me pareceu ser meio óbvio ter, né, uma forma de você guardar essa energia, mas a coisa está tão precária desse ponto assim, que você gera energia durante o dia, ela não vai ser utilizada, ela vai se perder. Assim, a gente está nesse nível de precariedade tecnológica aqui no Brasil, isso é uma coisa para muito poucos. Eu não tenho propriedade para falar especificamente de baterias, mas assim, pelo que eu sei, ela é uma tecnologia cara mundialmente, porque a matéria-prima das baterias ela é relativamente escassa até hoje, né? Então assim, é só você pegar aí os nossos celulares, a dificuldade de ter uma bateria boa, sim, ela é real. Então isso acontece para carro, os carros elétricos aí vêm evoluindo as suas baterias, mas ainda não dá, é difícil ter um carro 100% elétrico com alta autonomia, normalmente ele não é a mesma autonomia de um carro a combustão. Então este eu acho que está mais relacionado ao preço dessa tecnologia do que a existência. E isso acontece, isso é normal. Por exemplo, a energia solar, ela nos últimos 10 anos, tirando a pandemia, que a pandemia encareceu novamente, mas até 2020, ela barateou, de 2010 a 2020, ela barateou aproximadamente 90%. Aí, nos últimos 2 anos, ela subiu mais ou menos 20% em razão de dólar, de quebra de cadeia de produção e tal. Mas isso deve acontecer com as baterias da mesma forma que aconteceu com os painéis solares ao longo dos anos.
Interessante. Ó, comentei aqui, eu tenho várias questões aqui que na minha cabeça são pontos pacíficos, né? Desconstruídos, mas esse é um processo de aprendizado mesmo, é assim que é legal. Então, eu vou aproveitar teu comentário sobre os carros elétricos e vou trazer uma pergunta para o professor Augusto, né? Não sei se ele vai gostar ou se ele vai me odiar, né? Não, eu agora estou tranquilo, porque aquilo que eu não der conta, eu já tenho para quem passar. Eu não vou passar aperto. Pois é, então assim, um artigo que eu estava lendo, artigo de jornal, não um artigo científico, mas um artigo de jornal, comentava sobre as baterias dos carros elétricos, né? Ou seja, baterias de lítio, né? Uhum. E então essas baterias, elas, como você falou, são um material escasso, né? Ou seja, elas são caras, feitas com material escasso, mas esse artigo de jornal especificamente, ele falava o seguinte, professor Augusto, que existe uma certa dificuldade de você afirmar, por exemplo, que o carro elétrico ele seria assim, ecologicamente correto, porque essas baterias elas gerariam uma quantidade enorme de dispêndio para que você possa minerar esses elementos, né, para poder montar a bateria, bem como elas geram ali um lixo, né, na hora que você vai descartar, e que tudo isso somado por si só já não deixaria coisa viável, pelo menos com a tecnologia atual. E isso procede, não procede? Dá para a gente levar de alguma forma isso para a prova? Isso é uma discussão razoável? É. Ou eu estou aqui num delírio performático completo? Não, talvez. Você não só não está delirando, como é um questionamento que eu já fiz a mim próprio. Da mesma forma que eu fiz, e acho que eu cheguei a comentar aqui em algum momento, em outras aulas, e dando como exemplo, eu tinha citado anteriormente, né, que se nós formos levar em conta o padrão de um americano médio, e se todos nós fôssemos comer carne, a partir deste padrão americano e considerando toda a população do planeta, seria absolutamente inviável, como já está sendo, com menos de 2/3 da população comendo, né? Então, hoje, você pensar em que a indústria, que eu até citei isso hoje na minha aula, né, que agora não é indústria mais da carne, é indústria da proteína animal. Você vai mudando o nome para dar, né, uma coloração mais amena, mais bonitinha, né? Dourar a pílula, né? Uhum. Então eu não produzo mais carne. Eu sou um produtor de proteína animal. Ah, tudo bem. Mas o fato é que... É quase que sanitária essa palavra, esse termo, né? E você começa a enxergar, não, você já deixa de enxergar o frango, o boi, você começa a ver aquele pedaço que já vem embalado, você não consegue identificar aquilo mais imediatamente com o animal. Sim. Né? Você descaracterizou o animal, né? Sim. Enfim, coisas e artimanhas do mercado, né? Do capitalismo, enfim, Tá, ele está fazendo o papel dele. O meu papel, às vezes, é descortinar essas coisas, né? Enfim. Não, e é uma coisa interessante que você mencionar esse ponto dessa nomenclatura, porque isso é uma coisa que vai ao contrário do movimento atual da própria língua portuguesa. Sim. Ó, vou dar um exemplo para vocês, que é um exemplo bem, bem comum em concurso público. Alguns anos atrás, se você fosse ler qualquer edital, você ia ter lá, né, aquela cota de 20% no DF, né, e até 20% na esfera federal, para pessoas com deficiência. Só que antigamente a nomenclatura era o PNE, era pessoa com necessidade especial. Exato. Só que esse nome não é adequado. Você pode ter pessoas com necessidades especiais que não têm deficiência. E aí houve um movimento que eu penso que é acertado para modificar essa nomenclatura para pessoas com deficiência, virou o PCD. Né? Ou seja, isso que você está me dizendo é exatamente o movimento contrário, ou seja, você vai deixando os termos assim mais técnicos, mais limpos, assim, né? Parece que assépticos, né? Assépticos. Você sabe que no meio ambiente tem um nome para isso, né? A expressão em inglês chama greenwashing. Exatamente. Sim. Então é você pegar aquela empresa ou aquele serviço ou aquela atitude
que é sabidamente poluidora, e você passar uma tinta verde lá e dizer que agora eu sou sustentável, né? Você mudou um insumo da sua cadeia produtiva, mas ela continua super poluidora, uhum. E você usa aquele insumo que você mudou para dizer, agora eu sou verde, eu sou sustentável. Então, ele vai no caminho aí da proteína animal, né? Entra aí um pouco no conceito, sim, de greenwashing. Legal, galera. Olha. E aí, só para concluir, né? É porque a gente estava falando de eletricidade, eu acabei indo para o pasto, né? Falando do boi. Mas, na verdade, o raciocínio é o mesmo, tá? Eu acredito que, a não ser, e eu espero que, né? Que nós tenhamos um avanço muito grande na capacidade de gerar energia elétrica limpa, pode ser que a gente só esteja trocando de nome, né? Porque eu deixo de usar o combustível fóssil diretamente no meu carro, aí eu tiro o meu tanque de combustível, meu tanque de gasolina, meu tanque de diesel, e coloco lá uma super bateria. E a propósito disso, só um recortezinho rápido, eu li que essa semana eu não sabia que a Bolívia, ela é ela tem uma grande reserva de lítio, e fez um acordo agora com uma mega power empresa norte-americana, justamente com o objetivo de produzir baterias ultra eficientes para suprir eventualmente essa demanda do mercado de carro elétrico, que realmente é um limitante, sim, né? Como já foi para o telefone, a gente carregava, né, o telefone durava nada, né? Enfim, e eram as baterias, eram grandes, elas estão encolhendo, né, e tal, enfim. E tijolo, que, né? É. Saiu de tijolo, deu uma cebola, e derrotou o sabonete, né? Sabonete. E acredito que isso vai ocorrer também, né, com esse processo, não só para a produção de energia solar a partir de casas, prédios, onde você vai ter seus painéis e poder armazenar sua energia, aquela que você não estiver utilizando ou que você não jogar na rede, como também a utilização nos veículos. Mas aí vem a pergunta, eu tiro o combustível fóssil do carro, mas eu tenho que produzir aquela energia. E aí eu pergunto, essa energia para abastecer o carro, a energia elétrica que vai abastecer meu carro, qual vai ser a sua origem? Aí nós só temos, para um país europeu, nós só temos três alternativas. Me corrija o colega que é mais conhecedor do assunto eletricidade, de geração de energia elétrica que eu. Nuclear, carvão ou petróleo. Eu não conheço outra fonte de energia que eles estejam utilizando. Aí eu tiro o combustível, eu tiro o fóssil do carro, né? E põe a energia elétrica aqui. Mas lá na produção da energia elétrica, isso no tempo que eu era criança, você dizia que era trocar seis por meia dúzia, né? Sim. O resultado, o balanço é zero. Então não há ganho, né? Aí vem também esse aspecto de que muitas vezes a indústria se antecipa, não com o objetivo propriamente de atender a uma demanda de economia de combustível fóssil, ou de não se utilizar, né? Porque é lógico que um diretor ou um presidente de um lá da Tesla já pensou nisso muito mais do que eu, pô. Sim. Que ele não vai ter essa energia elétrica para abastecer o seu veículo, a não ser que ele lance, sim, mão de combustível fóssil. Mas ele também quer estar nesta onda, né? Eu estou acompanhando a tendência mundial de caminharmos para a emissão zero. Eu quero ter um carro que eu possa dizer, eu quero ter um carro limpo, sim, né? Eu, consumidor, não, Morelli, eu não vou comprar o carro combustível, o fóssil, meu carro é verde, pô. Só que na hora que você faz, né, o caminho inverso, você vai chegar lá onde você está produzindo sua energia elétrica. Então, sim, no momento, é uma tendência que atende uma necessidade de avanço real, e que ao mesmo tempo pega carona, né? Nessa necessidade real, para também apresentar um produto que tem esse apelo ecológico, né? Então, basicamente é isso. Isso não é assunto de prova propriamente dito, mas é só para o pessoal conseguir, assim, fazer uma análise mais ampla, né? Porque quando você fala em carro elétrico,
O pessoal, eita! Solução de todos os problemas, né? Né? Como nós não temos panaceia para nada, né? Para nada. Então, basicamente você tocou é isso. Um ponto que eu acho importante, que são os impactos ambientais das fontes, né? Então, assim, você tem que pensar que uma bateria de lítio, ela é origem de uma mineração, né? Sim. E a atividade de mineração, ela é a mais ou uma das mais agressivas para o meio ambiente. Depois de minerado, é quase impossível você recuperar um ecossistema para o que ele era antes, porque você tirou o solo, você tirou uma série de elementos que não dá para voltar. Então, é um dano permanente. Então, se a gente for começar a explorar lítio ou outros minerais que venham a surgir aí, que sejam úteis para a bateria, na mesma proporção que a gente explora petróleo, será que isso é sustentável? Uhum. Então é uma pergunta a se fazer também. Porque se você pegar aí a maioria dos celulares, se você abrir ele, tem um negocinho lá de vida útil da sua bateria. Sim. E você vai ver que vai caindo. Então esse material, ele vai se degradando. Sim. À medida que ele vai sendo carregado e recarregado, né? Então, acho que não vamos fazer terra arrasada, né? Eu acho que a salvação disso aí é pesquisa. Eu tenho fé que isso vai evoluir da mesma forma que evoluiu painel solar, mas a gente não pode deixar de se preocupar com os impactos ambientais, tanto da produção dessas baterias, quanto o descarte dela. E só acrescentar aí, vamos dizer assim, um centavo aí na fala do professor, na matriz energética europeia, de fonte renovável, as iniciativas são até menores do que aqui, né? Então, eles têm eólica e eles têm um tipo de energia hidráulica nos países escandinavos, que usa movimento de marés, correntes marítimas e ondas. Uhum. Mas ela tem um limite de expansão, porque essas correntes, elas são mapeadas, então não dá para expandir do mesmo esquema como uma energia hidráulica aqui no Brasil. Tem os rios que cabem e os que não cabem, né? Uhum. Então, para eles, a grande solução seria, do ponto de vista não do renovável, mas do menos poluente, o nuclear, em que pese tem o resíduo, mas ele não emite tantos gases de efeito estufa. Sim. Mas tem alguns países que estão optando por descomissionar essa energia nuclear e aí indo para o gás natural, que é um pouco menos poluente, mas também é um grande gerador de metano, que também é gás de efeito estufa. Então, tem aí um grande caminho a ser percorrido, não só pelo Brasil, mas como pelo mundo todo. Então, deixa eu fazer um comentário com vocês. Vocês, assim, se for um delírio performático meu, vocês me avisem, tá? Assim, só me avisa no início. Mas isso é que tira a monotonia da coisa. Você tem que entender isso, cara. Isso faz parte do show, cara. Faz parte do show. Então tá, então deixa eu delirar à vontade. O que eu escutando vocês, eu começo a pensar e começo a rememorar, são outros pontos que me parecem ser importantes, como, por exemplo, a questão das cidades inteligentes, de você ter uma cidade, né, que não gaste tanta energia, né, ou seja, que ela seja planejada, que seja mais fácil você se locomover na cidade. E uma coisa que eu tava vendo essa semana, que me pareceu ser extremamente contrário senso sobre essa questão de utilização das fontes de energia, né? Então, a gente está vendo agora, né, para quem não sabe, o Facebook vai mudar de nome, vai virar Meta. Então, eles vão começar agora com o conceito do metaverso. Uhum. Em resumo, o metaverso é basicamente as pessoas ficarem conectadas muito mais tempo do que elas ficam. Uhum. Então, a primeira coisa que... duas coisas me ocorreram, né? Inclusive até em decorrência aqui do podcast. Primeiro, a vulnerabilidade, né? Ou seja, desse sistema, ou seja, pessoas conectadas lá tipo com óculos de realidade virtual o tempo todo, né? A vulnerabilidade do... por exemplo, alguém resolve desligar o disjuntor, né? Puxou a tomada, todo mundo que está ali tipo vivendo uma vida nesse...
nesse metaverso. Uma Matrix mesmo. E aconteceu, né? A puxada de tomada o ano passado aí ficou e quase um dia todo o WhatsApp. É verdade. Sim. Fora do ar. E teve gente que ficou, e teve gente que endoidou. Eu achei uma bênção. Cada um com sua, né? Depois que voltou, Max Zuckerberg até tweetou, tropecei num filme. Teve essa piadinha, viu? Pois é, e assim, eu fiquei muito impressionado com a fragilidade que você tem nesse sentido, né? Ou seja, alguém puxa a tomada. Né? Se você está mais inserido na internet, mais conectado ainda. Tô dizendo que se conectar é ruim, né? De maneira geral, mas... É, você está muito mais tempo na internet, você está muito mais vulnerável em termos ali, né, de ter um apagão elétrico, alguma coisa nesse sentido. E tem uma outra questão, me parece que você estimular as pessoas a ficarem cada vez mais inseridas nesse meio, né, nesse metaverso, né, como o pessoal está chamando agora, parece que aumenta o gasto de energia. E aí, estou delirando aqui ou não? Porque, cara, assim... Uma coisa que eu tava pensando assim, pô, se você for parar pra pensar, há, sei lá, 20 anos atrás, o que era o videogame? O videogame era tipo, sei lá, aqueles palitinhos batendo uma bolinha lá e não sei o que e tal. Hoje já é quase, né, já tá quase ali um... Não é qualquer computador que roda. Não é qualquer computador que roda, né, ou seja... Seu PlayStation já tem que ser o Plus. É, né? Tem que ser o 5, né? É. Pois é, então assim... Placa de vídeo poderosíssima. Sim. Que vai uma energia lascada. Exatamente. Exatamente, né, ou seja, tanto que os computadores precisam de um sistema de refrigeração todo complexo, né, para poder rodar esses jogos. Eu tô falando dos jogos aqui pelo seguinte, porque eles são... A renderização das imagens ali em tempo real, né? Ou seja, renderização de imagem para filme não é em tempo real, né? O cara usa lá os terabytes lá para ficar renderizando aquela porcaria lá e depois você vai ver lá o monstro lá no filme e por aí vai. Mas no jogo, né? No joguinho, ele vai aparecer em tempo real. Então o que eu tô querendo dizer é o seguinte: se há 30 anos atrás, 20 anos atrás, eram palitinhos ali se batendo, ou seja, o que a gente pode pensar? Daqui a 20 anos, em termos de qualidade gráfica, vai chegar uma hora que vai ficar impossível você distinguir uma imagem de uma pessoa pessoalmente da imagem que está sendo transmitida para você por intermédio de óculos, né, enfim, de realidade virtual, de realidade aumentada, que vão ser, né, muito mais modernos do que o que a gente tem hoje. Então, trazendo para o assunto do dia, né, ou seja, isso me parece que é uma vulnerabilidade, medindo se eu estou equivocado aqui, e um gasto de energia brutal, ou seja, isso parece que está andando para trás, assim, parece ser muito legal e tal, mas, enfim, pelo menos da ótica de quem vai estar dominando o sistema vai ser ótimo, sabe? Mas assim, não sei se isso é uma coisa tão interessante. O que vocês acham? Viajei aqui muito pouco, o que você acha, Jean? Eu acho que é uma viagem interessante. Uma viagem interessante. Não, acho que não é só questão do metaverso, mas eu acho que o mundo digital e essa transição não vai parar tão cedo. Ela envolve uma demanda por energia elétrica crescente e a gente vai ter essa demanda aumentando por muitos e muitos anos. Tem a questão do metaverso, mas se a gente pegar, por exemplo, mercado financeiro, para você gerar criptomoedas, sim, você, a mineração, né, ela envolve um consumo absurdo de energia elétrica. Sim. Então, a gente tem uma explosão de várias criptomoedas e eu li um artigo recente que, se eu não me engano, a geração de Bitcoin já consumiu o equivalente a 1/4 da energia da Europa em um ano, alguma coisa assim. Então, você vê que... E a gente vai ter ainda mais digitalização do mercado financeiro, de outros mercados. Sim. Né? O próprio metaverso, ele é um mercado financeiro ali dentro também. Sim. O pessoal compra coisa lá. Teve até uma época que venderam um tênis virtual nos stories do Instagram, que você botava um tênis do Dolce & Gabbana. E o pessoal comprava essa máscara pro pé aí. Pois é, né? Rapaz, isso é o cumprimentar com chapéu alheio, assim, nível máximo, né? É um negócio impressionante. E aí vai, e a energia vai vir da onde, né? Então, assim, sim,
a gente já tem um problema de suprimento dessa demanda por questões climáticas e outras, né? E aí a gente ainda vai aumentar a demanda. Então, o pessoal vai ter que investir bastante aí em pesquisa e em novas soluções para isso. Mas voltando um pouquinho sobre o conceito de cidades sustentáveis que você estava falando, uhum. Se a gente pegar as cidades brasileiras, elas têm um padrão de, tirando as grandes metrópoles, a maioria delas são cidades de casas, né? Uhum. Poucos prédios e tal. Então, quando eu olho, eu sou especialista em geoprocessamento, então uhum. Costumo ver muito o mundo de cima, de imagem de satélite, sou piloto de drone também, vejo de drone. Então, quando eu olho essa vastidão de telhados, eu fico imaginando, cara, se a gente enchesse isso aqui de placa painel, fotovoltaica, eu acho que a gente teria resultados bem interessantes. Uhum. E outras fontes que a gente explora pouco, até por questões culturais, né? Então, por exemplo, nós geramos muitos resíduos, a maioria deles a gente não aproveita, a gente reutiliza pouco, recicla pouco, e o que a gente descarta aqui, que a gente chama de rejeito, poderia ser, gera gases que poderiam ser transformados em energia elétrica, porque esses gases eles já são gerados de qualquer forma, uhum. E estão indo para a atmosfera na forma de metano. Se a gente queimasse esse gás gerando energia, já seria uma redução, né? A gente entra um pouquinho no conceito de economia circular. Uhum. Então, vai aproveitando uhum. Os nossos resíduos, vai transformando eles em insumo, e assim a gente vai poluindo menos, né? E trazendo mais qualidade de vida. Não, legal. Tem um comentário que eu achei engraçado, né? Até estudar para concurso gasta muita energia, né? Porque a gente estuda 6, 8 horas por dia. É verdade, né? O pessoal que está estudando para concurso não é ecologicamente sustentável, né? Mas, e comentaram, né, acima sobre aqui a produção, né? A mineração de bitcoins, né? Que já não é mais praticamente rentável aqui no continente. Olha, para as pessoas que não entendem o porquê disso, galera, é basicamente o seguinte, assim, ó, se me corrija se eu estiver equivocado, pelo menos pelo pouco que eu sei é o seguinte: você tem, né, essas redes, né, ou seja, os computadores ligados em rede, e você tem uma equação para você resolver cada uma das interações que as pessoas fazem com a cadeia de blocos. E essa equação vai ficando cada vez mais complexa, né? Ou seja, faz uma transação, né? Por exemplo, de Bitcoin, essa equação fica mais complexa, mais complexa, mais complexa, e vai necessitando de mais poder de processamento para que a cadeia de blocos se mantenha, né? Agora, uma coisa que eu estava lendo, que aí até fazendo aqui o papel de advogado do diabo, né? Já que a gente tocou nesse assunto, era que o Bitcoin supostamente, né? Bitcoin que é criptomoeda mais famosa, né? Mas assim, a gente não pode se limitar a Bitcoin, porque como você falou, tem um monte de criptomoeda aparecendo, uhum. Mas a blockchain, né? Ou seja, a cadeia de blocos, ela não vai ser só utilizada para criptomoeda, né? Ela pode ser utilizada para fazer os contratos inteligentes, né? Sim, exatamente. E outras questões. Agora, o que eu li, né? Um artigo que eu li que eu achei interessante, dizia o seguinte, que essa guerra pela energia o Bitcoin já ganhou. Não sei se vocês concordam com a afirmação. Pelo seguinte, falando, vamos colocar lá todas as formas, né, de estocar dinheiro. Né? Então fala sobre papel, né, se tem problema, né, com papel, fala sobre o estoque do ouro, né, ou seja, enfim, o ouro até é razoável, porque ele dura muito tempo, mas mesmo assim você tem toda uma estrutura, né, para estocar o ouro, para poder transportar e por aí vai, fora, né, a própria mineração propriamente dita. Então, supostamente, se você for pegar todo essas formas que a gente usa, né, para poder estocar dinheiro, supostamente o Bitcoin, né, seria ali interessante em termos energéticos. Eu não sei se isso é verdade, porque não tem cálculo nenhum onde eu estava lendo, o que é feita ali uma análise sobre cada uma, né, das formas de estocar dinheiro que nós temos, né, e que todas elas, por si só, já gastam muita energia. Né, então, o Bitcoin seria uma alternativa interessante. É um Bitcoin ou uma criptomoeda qualquer, né, mas Bitcoin, estou falando dela por ser mais famosa. E tem um outro ponto também, que eu queria que vocês comentassem, se possível, claro,
sobre a questão energética das criptomoedas, que a gente tá vendo uma certa diáspora, né, dos mineradores passando de um país para outro. Não sei se vocês já chegaram a se informar sobre isso, mas tem alguns países que falam, o Cazaquistão, por exemplo, ó, aqui não dá para você ficar. Os caras estão indo de um país para outro para poder continuar minerando. Então isso já acontece, já é uma coisa atual. Então, não sei se esse contraponto que eu mesmo coloquei aqui é um contraponto válido ou não. Eu acho que o contraponto que você colocou já responde até a sua pergunta, né? Que se o Bitcoin fosse assim tão sustentável do ponto de vista de armazenamento, não teria esse êxodo de mineração a depender do local, né? O país deve estar fazendo conta do consumo energético para produzir isso e está achando que está ruim para ele estrategicamente essa produção. E assim, eu entendo pouco de Bitcoin, processo produtivo disso e tal, mas se você pensar que hoje a riqueza, né, mundial, ela não tem mais lastro, né? Então é meio estranho você falar assim, que o Bitcoin armazena, o ouro gasta mais energia para ser armazenado do que Bitcoin. Se você pensar na riqueza mundial, o dinheiro da sua conta corrente, ele está armazenado aonde? Ele é um dado. Ele já digital, é virtual. Né? Já é virtual. Sim. Então, ele assim, só está dentro dos sistemas dos bancos centrais do mundo. Então, né? Assim, eu acho que esse argumento aí não me convenceu. De repente, tem... como eu não sou especialista no assunto, pode ser que eu acabe me convencendo lendo mais sobre o assunto. Mas numa primeira análise... Entendi. Não me convence. Professor Augusto. Eu, nesse aspecto aí do Bitcoin, da mineração, eu acho que eu contei para você no nosso último bate-papo, né? Sim. Eu tive uma experiência muito rápida, porque meu filho queria fazer isso na minha casa. E eu falei, pô, mas qual que história é essa? Como é que nós vamos ganhar dinheiro com isso? Não, nós vamos minerar Bitcoin? Eu nem sabia que minerava. Depois eu vi que minerar era um termo, né? Eu, na minha santa ignorância tecnológica, e aí dei uma lida, né, para entender como é que se gerava, né, cada criptomoeda, né, como é que ela era gerada, né, e que inclusive o Bitcoin, eu não sabia, ele é finito, né, ele não se... Ele vai chegar um momento que não tem mais, então você não consegue gerar inflação para ele, né, porque você não vai, por exemplo, como você produz papel moeda, vou imprimir mais reais, né, aí você dá uma desvalorizada, enfim. Mas, em algum momento a equação vai falar, acabou. Exatamente. Então, mas eu não entendo muito, então eu me limito a dizer o seguinte. Não acredito que isso no Brasil ainda seja um problema. No Brasil, mundialmente falando, tem essas coisas, porque há movimentos acontecendo no planeta todo que tem um caráter assim meio... Eu não diria local, regional, sabe, assim, e eu não consigo ainda ver no Brasil, embora eu esteja cada vez mais ouvindo sobre o assunto, né, mas eu não acredito que no curto prazo, tá, eu não sou muito bom de previsões de longo prazo, não, mas no curto prazo, eu não acredito que isso seja um problema pra gente. Certo. Essa questão de minerar bitcoins e tal, né, porque... Nós temos indústrias que consomem muito mais do que toda essa turma minerando aí no mundo todo. Você entendeu? Agora, é lógico que, né, em algum momento pode ser que isso faça diferença em algum lugar. Eu me atenho a um ponto talvez mais importante, até para efeito do que nós estamos discutindo e para quem está querendo pensar em uma prova onde a questão energética apareça. Para mim, duas coisas vão ser e jamais vão deixar de ser escassas. E o que dá valor para as coisas é a sua escassez, né? E óbvio, só procura, óbvio, né? Água e energia. Água e energia são os dois grandes gargalos para o desenvolvimento infinito que a gente imagina que vai acontecer. Porque a gente até mesmo sem querer, a gente conversando, né?
Não, porque a tecnologia vai resolver isso. Mas ela, você resolve uma demanda e ela gera uma outra, né? Sim. Ela, e às vezes ela gera duas ou três. Então, eu imagino que em algum momento, não é que isso vá parar, mas em algum momento a gente vai ter que mudar a direção de algumas coisas. Eu estava conversando com um amigo, agora ele está no Acre, eu sempre tenho um caso para contar, porque essas coisas são muito ilustrativas. Ele era um advogado muito bem sucedido no Rio de Janeiro. E tal. Uma daquelas... resolveu fazer um turismo diferente, foi conhecer uma aldeia indígena no Acre. Passou uma semana lá, voltou, e aquilo mudou a cabeça dele. Veio para o Rio, ficou lá uns 3 anos indo, voltando, e se envolvendo, inclusive, com o movimento indígena, passou a advogar para essas aldeias indígenas lá do Acre, não sei o quê, e agora mudou para lá definitivamente, largou a carreira de advogado do Rio de Janeiro, falou, não, eu vou viver com as comunidades indígenas do Acre, trabalhando lá. E um dia, a gente conversando sobre... Eu me recordo que o Jean tocou no assunto aqui da economia circular, né? Porque a economia circular é o, vamos dizer, que é o estágio mais avançado que a gente está imaginando para a economia no presente momento. Pelo andar da carruagem, só seria viável se ela se tornasse circular. Nem era a questão sustentabilidade, já começa a ficar até não. Ela tem que ser circular, né? E eu comecei, estava discutindo isso com ele. E ele me falou, olha, eu sinceramente, nós gostamos de negociar com a realidade. E a realidade, ela é inegociável. Sim. Eu achei isso assim, isso me marcou profundamente, sabe? Porque ele no pensamento dele, das conclusões que ele chegou, e de como as coisas estão caminhando, nós vamos ter que nos adaptarmos a um momento em que haverá ou um colapso das nossas fontes de, né, ou um retorno a um estágio ou um modo de vida que não implique no desenvolvimento tecnológico infinito. Eu não sei se eu estou conseguindo fazer as pessoas entenderem, né? Mas é como se eu resolvo um problema aqui, aquela corrida de obstáculos que nunca acaba. É a corrida de rato, né? Exatamente. Então, é óbvio que eu estou falando de 50, 60 anos, não vou nem estar mais aqui, mas o que eu quero dizer é que o mercado, o capitalismo, ele se sustenta nisto, né? Então, ele se sustenta na geração e produção de bens e riqueza permanentemente. O capitalismo, como teoria e fundamento econômico, ele não admite parou aqui, né? Ele tem que se perpetuar indefinidamente, ad eterno, né? Mas aí nós queremos trazer uma teoria que é humana, né? Eminentemente matemática e econômica, para um planeta que funciona dentro de parâmetros e critérios que não são adaptáveis. O planeta não se expande para atender ao mercado, né? A água não vai surgir mais água no planeta porque nós precisamos de mais água. Nós temos recursos que são escassos e que não se multiplicam, não se reproduzem por si só. Então, eu creio mais, mas é lógico, eu não sei em qual momento e nem sei em qual estágio que nós estaremos. Mas eu acredito que haverá um momento em que essas coisas todas se tornarão inviáveis, absolutamente inviáveis. Inclusive criptomoeda, porque pela simples razão de que nós estamos lidando com recursos que têm finitude. O nosso desejo é infinito, a nossa... Né? A perpetuação da espécie, a sanha, a perpetuação do ser humano, o desejo da vida
ele é infinito. Sim. Né? A vida na Terra é um... Ela está geneticamente planejada para durar a eternidade, né? Mas quando você começa a tratar de elementos que não são vivos, que não se multiplicam, que tem, né, uma finitude, então, dei minha viajada da noite. Mas deixa eu só pegar um comentário ali que foi feito no chat, que eu acho muito importante. O Daniel Santos comentou o seguinte, falou: eu acho que essa questão de criptomoeda ser o vilão da história é muito precipitado, né? já que não há muitos estudos ligados a esse entendimento. Então, veja, o Daniel, ninguém aqui falou que as criptomoedas são vilãs de absolutamente nada. E esse comentário do Daniel, ele é interessante, importante, porque uma coisa que eu tento ensinar para a galera sempre nas provas discursivas, sobretudo quando a gente tem, né, estudos de caso, peças técnicas, isso pode ser cobrado em basicamente qualquer prova, né? Basta a banca falar, olha, você tem ali um texto dissertativo. Um estudo de caso é um texto dissertativo. Então, quando você está pensando num estudo de caso, que na verdade nada mais, nada menos é do que uma peça técnica simplificada, ou indo pelo lado contrário, né? A peça técnica seria um estudo de caso gourmet, né? Ou seja, você, quando você elabora, né, o seu trabalho ali como perito, você vai fazer, né, aquela estrutura, né? Ou seja, você vai relatar os fatos, você vai analisar os fatos, você vai concluir, depois você vai dar um encaminhamento, né, típico de um perito, né? É basicamente isso que como funcionam todas as peças técnicas. Tira essa parte de encaminhamento e vira um estudo de caso. Então, uma coisa que eu sempre falo para os alunos é para você não criar fatos novos. Porque esse é o caminho para você errar a sua análise. Então, se atenham ao que está sendo dito. Eu acho que esse comentário do Daniel, ele é muito oportuno para a gente poder, até porque é um podcast de redação, né? Então tem que dar uma comentada sobre, já que vocês são especialistas em meio ambiente, deixa eu falar um pouquinho de relação também, né? Mas assim, brincadeira. Não, mas o propósito é esse mesmo, né? Pois é, mas brincadeiras à parte, é justamente isso. Se tem um lugar fácil de você viajar e se perder é a redação. Sim. Sim, sem dúvida. Ainda mais se o cidadão for criativo. Pois é, é verdade. Inclusive, em algumas provas vem escrito: não crie fatos novos. Ah, tem isso? Tem. Eu não sabia disso, não. Ou seja, eu acho que é uma colher de chá enorme, né? Que a banca dá. Assim, então, Daniel, toma cuidado com essa análise, porque ela me parece ser uma análise um pouco apaixonada sobre algo que a gente de fato não falou aqui. Em nenhum momento alguém falou que criptomoeda era vilão, né? São aí um exemplo de consumo. É um exemplo de consumo, e um exemplo de consumo que está aumentando. Né, e que aumenta pela própria natureza do funcionamento da cadeia de blocos. Né? Então, assim, só para deixar esse ponto aqui... Acho que a ideia é que a gente usou criptomoeda para contextualizar um aumento crescente da demanda por energia causada pelo mundo digital. Isso, fato. Foi daí mesmo. É. Sim. Então, para... Tem razão. Fechar o quadradinho aí. Né? Pois é. Não tem, ninguém está falando aqui sobre nem vilões, nem heróis. Né? A gente não está discutindo isso, a gente está discutindo aqui matrizes energéticas, né, e como o Brasil e o mundo se comportam, né, nesse sentido. Então, é um assunto, né, o professor Augusto falou diversas vezes, né, nos podcasts passados, que esse era um assunto importante, que era um assunto possível em prova, e é um assunto que penso eu que vocês devem entender. Então, galera, inclusive se tiverem perguntas aí, podem mandar aí no chat aí, que se der para ler, a gente lê. Mas voltando aqui a nossa discussão, então, assim, só dando um passo para trás aqui, nós estamos falando, né, que o Brasil tem uma posição, né, pelo menos aparente, né, sustentável, né, ou seja, o mais próximo ali de um padrão ideal de sustentabilidade energética. Mas nós temos energia cara. Eu vou dar um som... Mano. Correção. Claro. Eu acho que nós somos muito bem posicionados em matriz elétrica. Isso. Ok. Em matriz energética, nem tanto. Ainda assim, é melhor que a média mundial. Certo. Mas em termos de
transporte, por exemplo, nós somos muito pouco eficientes energeticamente. É, não só pelo uso preponderante do petróleo, mas pelo uso do modal caminhão. Eu pensei nisso. Se a gente investisse mais em trens, hidrovias, talvez a gente ganharia eficiência energética só pela mudança logística. Né? E também o nosso, vamos dizer, o parque industrial automotivo também não é vanguardista comparado à Europa na produção de carros elétricos. Né? Então, assim, nós somos um ótimo exemplo de matriz elétrica, mas não tão bom exemplo de matriz energética. Legal. Ó, feito. Pessoal, e com relação ao mundo? Ou seja, se o não é discursiva vier esse assunto e o aluno for ali instado, vamos colocar assim, a discutir, né, a comparar o Brasil com o mundo, o que dá para falar de uma maneira geral? Eu sei que eu estou expandindo a coisa, mas a banca faz isso. Assim, tipo, como o Brasil está posicionado com relação ao mundo? Então você tem que fazer o contraponto de que o mundo funciona, né? Qual é a média do mundo em termos de matriz energética, em termos de matriz elétrica, né? E como que o Brasil se posiciona nesse sentido? Você já colocou mais ou menos a posição do Brasil, mas... Eu vou aproveitar para dar uma dica, que é o que eu fazia nas minhas redações. Fuja de números. Então, por exemplo, por alto, assim, é quase isso, 75% da matriz elétrica, não, matriz energética mundial, ela é de não renovável. Mas se eu fosse fazer a redação, eu não botaria aproximadamente 75% da matriz. Eu botaria assim, a maior parte da matriz energética mundial é não renovável. Excelente. Então, assim, acho que fica essa dica aí para fungir de números. Porque dependendo do examinador, você botou lá que é 75, ele vai falar, não, é 74,7. Tirou um décimo aí você começa a se embolar por causa de besteira. Mas assim, voltando ao contexto, então 75% da matriz energética mundial é não renovável. No cenário brasileiro é 55%. Então, assim, nós somos temos mais não renovável do que renovável, mas é menos pior, vamos dizer assim, do que a média mundial. E ainda tem a qualidade, né? Então, se a gente pegar principalmente Rússia, China, o consumo de carvão mineral, ele não é só um problema de não ser renovável e de emitir gás carbônico. Ele é altamente tóxico, poluente em outros aspectos, né? Então, assim, gera sólidos em suspensão. Isso afeta as cidades, dá problemas respiratórios, afeta as pessoas diretamente. Então, tem a questão de qualidade de vida das pessoas que moram perto desse tipo de produção de energia. E eu acho que é nessa parte que o Brasil se destaca, em que pese temos aí problemas. Pelo menos nesse ponto de vista da poluição urbana, industrial, da matriz energética, não é tão significativo. Então, levando para o lado, assim, relacionando bem matriz energética com poluição, eu acho que seria um ponto bom para se abordar. Certo. Então, você acha que numa discursiva, se a pessoa fizesse essa correlação, matriz energética e a poluição que essas energias, né, não renováveis geram, você já está ali bem coberto. Né? Então, e aí a poluição talvez seja até mais fácil para a pessoa começar a discorrer sobre, caso ela esteja um pouco em dúvida. Né? Imagino, porque como você falou, né, gera problemas de saúde, né, e outros problemas mais. Tem um comentário ali. O fato está sendo... estão falando aí que o país está indo na contramão, né? Ou seja, isso não é muito incomum no nosso país, né? Ir na contramão de algumas boas práticas, né? Mas a gente já está quase aqui encerrando, a gente tem 8 minutos, né, para encerrar nosso podcast. Nosso diretor aqui foi bem
firme com a gente sobre terminar o podcast na hora, né? Ele tem hora para ir embora, pô. Não, é verdade. Tá certíssimo ele. Tá certíssimo ele. Então, assim, eu queria pedir aqui, né, para vocês dois comentários finais sobre o assunto. O que vocês pensam que é importante que os nossos alunos levem para a prova a respeito de matrizes energéticas. Vou começar com o professor Augusto. Eu, o Léo, Jean, alunos, quem estiver assistindo, que não seja aluno, mas que já está aí, né, aproveitando. O fato é que, nessa área, primeiro, a gente está hoje aqui com alguém que nos ajudou bastante, com conhecimento até da área da produção de energia bem consistente, e que o que eu tenho falado muito e trago novamente para vocês é que se atenham para que vocês consigam fazer boas respostas, boas redações, de forma a não cometer equívocos, é você se ater a conceitos, né? Então, nós trouxemos aqui alguns conceitos hoje, e que se esses conceitos não estiverem muito bem entendidos e muito bem internalizados no próprio discurso que o aluno desenvolve, nada feito. Então, minha sugestão é: se apropriem do conceito de matriz elétrica, de matriz energética, energia renovável, energia não renovável, as perspectivas e tendências que estão acontecendo no mercado de energia, não só brasileiro, como mundial. Uma lida rápida de alguns artigos de jornal, da imprensa, aí, tendo esses conceitos, tranquilo, porque realmente, como o Jean disse, assim, não vai em números, não vai em estatística. Sim, não, é porque... Não se complica, né? Porque, olha, esse é um assunto que é, para aprofundar, tem que ser especialista. Eu aqui hoje... Fiquei, assim, para não dar uma escorregada, porque é fácil, entendeu? Você, às vezes, soltar uma coisa e não sei exatamente aquilo. Sim. Por ser um assunto eminentemente técnico, né? Uhum. E envolver aí várias ciências nesse campo. Portanto, meu conceito é mais de caráter prático, nem é de caráter teórico aqui. Não preciso mais falar sobre esse assunto com vocês, porque eu acho que o que a gente falou aqui é o básico. Então, minha dica seria essa. Show. Jean? Pensando assim, especificamente no estilo de prova do CERP, eu já fiz bastante. Normalmente ele traz um texto pequeno, contextualizando, né? Sim. O texto motivador. Texto motivador. E normalmente ele traz assim, aborde necessariamente e bota lá o que ele quer que... Dois ou três... tópicos que ele quer que apareça na redação. Né? Sim. Então, se o tema for matriz energética, com certeza essa questão de diferenciar matriz elétrica de matriz energética vale a pena ter em mente, não necessariamente citar, mas ter em mente para você separar na sua redação. Que de repente, se ele bota lá que o tema da redação é matriz elétrica e você escreve matriz energética, você já se complicou. Sim. Logo ali, né? E... O professor falou sobre conceitos. Eu gosto muito da ideia, que eu vejo que funciona, de palavras-chave, né? Uhum. Então, tem palavras-chave que você tem que colocar na sua redação. Então, a gente falou várias aqui. Eu acho que vale muito a pena assistir esse podcast junto com o passado sobre emissões, que eu vi, ficou muito bom. Porque esses temas são muito relacionados, produção energética e emissões. E, assim, duas coisas que eu não falei aqui, que pode vir a aparecer, só para ficar, não como dado estatístico, mas para vocês terem isso, é do aumento significativo da energia eólica e da energia solar no Brasil nos últimos 10 anos. Então, eu vou dar o dado estatístico, mas vocês não usem prova. Então, por exemplo, nos últimos 5 anos, a energia solar ela duplicou anualmente. Então, cada ano ela vem duplicando. Né? Uhum. A matriz, a fonte eólica, saiu de 1% para 10% em 20 anos.
Então nós estamos num crescente dessa alteração da matriz energética. E aí vale a pena vocês citarem isso. Alteração da matriz energética, aumento da energia eólica, aumento da energia solar, mas sem dados, né? Então acho que fica aí esses conselhos. Show! Não, achei excelentes conselhos. Galera, então a gente vai se despedindo por aqui, né, de mais um headcast, né, um podcast de redação, né, muitas pessoas, um podcast vermelho, não, head de redação, pô. Né? O pessoal pergunta, né, pô, galera, né, porque a gente tá dando aula aqui para concurso público, é uma coisa eminentemente brasileira, né. Exato, isso é uma instituição, né. É uma instituição brasileira, embora, assim, sabe... Quando você está de madrugada e você começa a ter insônia e você começa a pesquisar coisas que não, você não... É tipo um buraco que você fala assim, pô, cheguei no fim da internet, né? Eu consegui descobrir que, cara, que tem concurso público nas Filipinas. Num esquema muito parecido com o nosso aqui. Realmente parecido. Eu falei, cara, sério, que desgraça, né? Alguém copiou esse modelo. Alguém copiou. Pois é. Mas, enfim, de qualquer forma, eu queria agradecer aqui mais uma vez, né, o professor Augusto aqui, sempre na disposição de ajudar. Eu sei que a prova está perto, sei que você tem muita coisa para gravar. Já estou acabando agora. Tá acabando. Graças a Deus. Vai tirar férias, né? Vai tirar férias ou ficar doente, né? Porque normalmente as coisas. Eu prefiro férias. Coisas não juntas, né? Pois é. E eu queria agradecer o professor Jean, que pela primeira vez trouxe um monte de informações muito legais pra gente, cara. Obrigado. Obrigado pra você também, professor Augusto. E também agradecer aqui a galera toda que participou, né? Que nos ajudou aqui, né? Trouxe algumas ponderações interessantes, alguns comentários, né? Então. Galera, a sugestão que eu dou para vocês é a sugestão que o Jean deu. Assista os outros podcasts, né, para você complementar esse conhecimento, porque certamente alguma coisa que a gente falou aqui ao longo aqui desses nossos encontros, né, vai ajudar você nessas provas, sobretudo para o IBAMA e para o ICMBio, mas não apenas para esses dois concursos, porque como eu citei aqui, né, é muito comum você achar em provas de atualidades o assunto meio ambiente. Sim, sim. Meio ambiente. Então, assim, é fácil cair, realmente fácil. A exceção de algum concurso que traga atualidades e limite os assuntos de atualidades, que é muito raro, aconteceu com o DPEM recentemente, mas normalmente atualidades é que, né, pode cair qualquer coisa, né? Se vira aí. Então, meio ambiente é sempre uma boa pedida, sempre, sempre. Então, galera, obrigado a todos, obrigado aos professores aqui, amigos. É isso, galera. Fique com Deus aí e até a próxima. Só aqui no Grande Curso Online. Valeu, galera. Falou, pessoal. Boa noite. Boa noite. Valeu.